às 14 horas do dia 19 de abril de 2021, na condição de presidente da Comissão Especial para acompanhar e buscar soluções para o fortalecimento e ampliação da indústria naval e de offshore e do setor de petróleo e gás do Estado do Rio de Janeiro, contando com a presença dos senhores deputados Felipe Peixoto e Rubens Bontempo, dou por abertos os trabalhos da 4ª reunião ordinária com o objetivo de ouvir os nossos convidados desta tarde, que são os representantes da FIRJAN, na pessoa do senhor Mauro Lapa, coordenador do Núcleo de Trabalho com as Instituições do Conselho de Petróleo e Gás da FIRJAN, senhor Paulo Rolim, do Núcleo de Trabalho Naval do Conselho de Petróleo e Gás da FIRJAN, a senhora Karine Barbalho, gerente de Petróleo, Gás e Naval, o senhor Heber Silva Bispo, coordenador da Cadeia de Valor de Petróleo e Gás. Agradecer a presença de todos, deixar aqui registrado os nossos cumprimentos ao presidente da entidade, senhor Eduardo Eugênio Gouveia Vieira, e dizer dos propósitos desta comissão, e antes da Karine entrar, nós estávamos justamente aqui falando sobre a importância que tem o setor do petróleo e gás e a sua relação íntima com a construção naval. A FIRJAN é uma entidade de suma importância na promoção de estudos, diagnóstico, na sua contribuição valorosa que ela já vem dando ao longo dos anos. E dentro dos trabalhos que a FIRJAN realiza, ela destaca que as grandes cadeias produtivas industriais do Estado do Rio de Janeiro, dentre elas, é justamente a indústria de petróleo e gás, que se desdobra aí nos dois grandes grupos, que são as operadoras nas atividades de exploração e produção, que são as petroleiras, e a cadeia de fornecedoras de bens e serviços para essas empresas. Então, a FIRJAN ela tem um vasto trabalho dentro dessa área e eu tenho certeza que vai poder contribuir muito com os trabalhos da nossa comissão, porque a nossa entidade, justamente ao final dos trabalhos que nós vamos estar realizando, e aí eu depositei uma grande responsabilidade nos ombros do deputado Felipe Peixoto, que é a relatoria da comissão, obviamente com a contribuição de todos os pares e de todos os que vão estar como convidados participando dos nossos trabalhos, para que, ao final, nós possamos contribuir com o resgate da importância desta indústria para o nosso estado do Rio de Janeiro. Nós temos aí um campo imenso de produtividade e nós estamos deixando escapar pelas nossas mãos, entre os dedos, as nossas divisas e a nossa capacidade de gerar emprego e renda. Então, depois das apresentações, nós vamos abrir para as perguntas dos deputados. E, antes de finalizar, nós vamos também fazer alguns encaminhamentos de documentações que nós também recebemos, de ofícios, para a deliberação da própria comissão. Então, aí eu vou abrir a palavra para o doutor Luiz Sérgio Caetano, que é o vice-presidente da FIRJAN. Eu creio que ele já tenha também ingressado na nossa reunião. Ingressei. Boa tarde, deputada. Boa tarde, deputado. E os demais participantes na sala. Muito obrigado. Boa tarde, Caetano. Eu tô aqui na direção que eu acabei de sair do drive-thru para a segunda dose da vacina. Mas estou aqui presente dizendo da importância dessa comissão para discutir um assunto que é extremamente caro ao Rio de Janeiro. E, nesse sentido, nós podemos colaborar, a FIRJAN, considerando todo um trabalho que o corpo técnico da FIRJAN faz há vários anos.
Nós, ano passado, em dezembro de 2020, lançamos a quarta edição do Panorama Naval do Rio de Janeiro. Acho que os dados que contém esse trabalho podem enriquecer a discussão. E é nesse sentido que eu encaminho, então, a palavra, voltando à deputada, mas eu encaminharia para que o Weber ou a Karine, não sei quem que está decidido, fazer essa apresentação mais técnica. Muito obrigado, parabéns pela iniciativa, deputada. Muito obrigada aí pela sua participação, doutor Luiz Césio, e parabéns aí pela vacinação, né? Graças a Deus o senhor já está imunizado. E aí agora, então, eu dou uma boa tarde ao deputado Valdec Carneiro, que também já ingressou na nossa reunião, e passo a palavra, né, para o senhor Mauro Lapa. Eu acho que o senhor vai conduzir, então, a apresentação, doutor Mauro. Boa tarde, deputado Valdec, deputado também, querido de Niterói. Estamos aqui em maioria hoje, viu? Eu sou presidente da OAB, da Comissão da OAB Segurança Jurídica e Desenvolvimento Econômico. Sou conselheiro da FIRJAN e recentemente recebi o convite de ajudar na coordenação de um núcleo de instituições ligadas à cadeia de petróleo e gás, que engloba a Bespeto, a BIP, FIRJAN, IBP e o OAB Rio. Essa comissão ela tem se reunido, tem discutido estratégias e prioridades para o Rio de Janeiro. Em uma dessas reuniões, convidamos o deputado Felipe Peixoto, logo em seguida a formação da comissão, para que possamos começar a passar e nos colocar à disposição da LERJ, para que todo esse acervo que temos, todo esse esforço possa ser convergido num sucesso. Em seguida, foi tentativa de marcarmos uma outra reunião que está se realizando aqui hoje, para que, em seguida, tivéssemos condição, a pedido do deputado Felipe e a pedido de toda a comissão, que a gente apresentasse alguma pauta, alguma coisa de convergência, de prioridade para a comissão foi ser estudada. Então, hoje é a primeira reunião nossa, a gente aproveitou nessa reunião para nos apresentarmos, e agora, em seguida, nós vamos ouvir o Dr. Paulo Rolim, que é o coordenador da área naval, onde vai fazer uma pequena apresentação sobre o que a visão que a FIRJAN tem, as entidades do setor naval. Em seguida, o Paulo acho que poderia passar para a Karine e dar continuidade. Perfeito. Primeiro, eu queria agradecer imensamente o convite e, parabenizando a deputada Célia, eu estendo a todos os demais deputados presentes e participantes do grupo. Eu, como o Mauro já falou, eu sou o especialista líder do grupo naval do Conselho de Petróleo e Gás da FIRJAN. Esse núcleo ele tem feito um trabalho já há muitos anos, é um grupo muito consistente, com técnicos muito competentes, e tem se dedicado a fazer levantamentos e estatísticos da atividade naval, mais especificamente, não só do Rio de Janeiro, mas sempre com foco bastante global, uma vez que a atividade ela se espalhou pelo Brasil, né? E a gente acredita que vai poder contribuir bastante com esse trabalho, na medida de colocar à disposição todas essas informações que o grupo desenvolveu ao longo desses anos. Como o Mauro mencionou, o último trabalho que foi apresentado foi agora em dezembro, que foi o Panorama Naval 2020. Esse trabalho, Panorama Naval, é uma publicação feita bianualmente, né, e da qual eu tenho o prazer de ter participado das últimas duas edições, de uma forma muito efetiva, e na anterior, de uma forma mais parcial. Um pequeno background me permito fazer, eu não vou tomar o tempo, mas só para que vocês possam me identificar onde é que eu me coloco nesse mundo naval. Eu tenho 42 anos de atividade exclusiva, na atividade ligada à indústria naval. Sou engenheiro naval formado pela Politécnica de São Paulo. Fui diretor de vários estaleiros aqui no Rio de Janeiro, em Santa Catarina também.
Durante 36 anos eu me dediquei exclusivamente a estaleiro. Tive a felicidade, apesar de todas essas ciclos de construção e depressão naval que a gente viveu ao longo desses últimos 40 anos, eu sempre estive em atividade, né? Então, peguei empresas no pico, peguei empresas no fundo, e a gente vai angariando um conhecimento. Nos últimos 6 anos, eu passei para o outro lado da mesa, ainda dentro da atividade naval, mas eu fui convidado para assumir a direção da Rolls-Royce no Brasil, fornecedora de equipamentos navais, a divisão naval. Saí de lá em 2018, depois de 5 anos, terminei como presidente, vice-presidente executivo sênior de todas as Américas, ou seja, responsável por toda a atividade da Rolls-Royce para a atividade naval do Alasca à Patagônia. Tenho ainda como atividade, eu sou membro do board da Câmara de Comércio Brasil-Noruega, que tem, por tradição, na atividade naval, tanto na área de fornecimento de equipamentos, quanto especificamente na área de óleo e gás, onde a gente aprende muito com os noruegueses e realmente eles têm uma participação muito ativa na exploração e produção de petróleo no Brasil. Várias empresas atuam aqui no Brasil. E também eu sou o presidente da ANSENON, a Associação Conselho Empresarial do Naval Offshore e Serviço de Niterói, que congrega as empresas ligadas ao setor lá em Niterói. Bom, eu não vou me alongar mais, eu vou fazer uma apresentação. Essa apresentação é um mero resumo, bem objetivo, dos resultados do último Panorama 2020. E, obviamente, mais dados estarão disponíveis à medida que a comissão necessite. Vamos ver se a gente vai conseguir funcionar aqui. Para a gente ver se a gente consegue aqui, vou tentar compartilhar a minha tela. Boa tarde, Valdec. Só queria informar, boa tarde a todo mundo aqui, que eu às 3 horas terei a reunião, porque hoje nós vamos fazer uma visita de campo da Comissão Especial de Combate à Pobreza e à Miséria. Então, vou ter que me deslocar da Assembleia aqui onde eu estou para o local da visita técnica, só para deixar esse aviso aqui. Obrigado. Ok. Deputada Célia, eu queria aproveitar para agradecer a participação do nosso vice-presidente, Luiz Césio Caetano, e também dizer da satisfação de ver a Magda aqui também. A Magda é vice-presidente do Conselho de Petróleo e Gás na Firjan também, vem acompanhando os trabalhos que a gente vem fazendo pela Firjan, então é uma grata satisfação vê-la Magda aqui também. Obrigada, Karine. Doutora Magda é espetacular, vai dar uma assessoria brilhante. Já tem nos brindado com suas opiniões importantes. Bom, como eu disse, esse é um resumo do Panorama 2020. Então, a gente tentar primeiro colocar o contexto, mostrando qual é a infraestrutura hoje instalada no Brasil de estaleiros. Tá? Esse quadro ele demonstra, resumidamente, tudo que está instalado, ligado à construção e reparação naval no país. E vocês veem que, destacadamente, a nível de instalação, o Rio de Janeiro tem quase 56% dessas unidades instaladas no estado. Tá? São 19 unidades, dentre as quais, no quadro da direita, no código de barras, vocês veem que, disparadamente, a quantidade, seja de diques ou de cais de acabamento e de carreiras, é significativamente superior aos dos demais estados. Tá? Nós temos aí aproximadamente 15 diques instalados no estado, 18 carreiras e 33 cais de acabamento nesses 19 estaleiros. Uma observação aqui, isso aqui é uma mera fotografia do que tem disponível no estado, porque a grande parte deles está paralisada, ou desativada, ou dormente, dado a crise que a gente enfrenta desde 2014. Então, esse retrato ele mostra o que há de instalação e não há como a gente saber no momento em que status está cada uma dessas instalações. Do ponto de vista
tendo atuado longamente nessa atividade, eu posso adiantar que acredito que a situação é bem crítica. Uma máquina de corte parada por mais de 3 meses, ela requer severos gastos com manutenção, reposição de peças. Então, o parque industrial está ali, mas é difícil saber quanto custaria para ele retomar. Certo? Mas o fato é a existência das instalações aí está. Mas eu acho mais importante a gente tentar identificar potenciais. Esse tem sido o grande foco do grupo, é identificar demandas. Na medida que a gente consegue identificar, antes da demanda, eu prefiro chamar de oportunidades. Quais são as oportunidades que a gente tem e qual vai depender da competência da indústria e de todo, eu tomo as palavras aqui do Mauro, a gente não pode falar só na buscar que só o setor industrial ou só o governo consigam mobilizar isso. É uma atuação conjunta, uma comunhão de esforços, cada um acrescentando alguma coisa, cedendo alguma coisa, para que essas oportunidades, como a deputada Célia falou no início, a gente está vendo aqui sentado em cima de uma mina de ouro, né? E a gente vendo tanta miséria, tanta dificuldade, tanto desemprego. Como transformar oportunidades em demanda e demanda em atividade? Então, a gente, em vez de falar de indústria naval, propriamente dita, eu prefiro chamar isso de indústria marítima, tá? Porque a indústria naval ela não é só construção, ela não é só reparo, mas a indústria naval ela não é fim, ela é um meio. A indústria naval não existe se a gente não tiver a indústria marítima. Não adianta eu fabricar navio se não tiver quem opere o navio, quem precise do navio. Então, o mercado ele é muito amplo e a gente tem as áreas de navegação interior, a área de óleo e gás, cabotagem longo curso, turismo e lazer e defesa. Esses agentes é que geram ou podem gerar demanda, tá? E como é que a gente interage nisso? Olhando para esse retrato do que é a indústria marítima, nós lá na Firjan tentamos identificar naquelas atividades quais são as oportunidades. Destacadamente no último, e já vem sendo assim há alguns anos, a indústria de óleo e gás é aquela que permite realmente, que traz mais oportunidades para que essa atividade floresça. Nos últimos anos, surgiu com grande satisfação a área de defesa, que a gente vai tratar um pouco também, que essa, sim, mais dependente do governo, de decisões políticas, mais do que qualquer outra coisa, é mais movida, de novo, por uma demanda existente. Tá? Hoje, a necessidade de proteção das nossas riquezas, basicamente no óleo e gás, nas áreas de pré-sal e de pós-sal, cada vez mais é estratégico para o país. E a gente não via, pelo menos, né, uma capacidade do nosso poder naval defender e proteger adequadamente esses ativos. E a Marinha, então, num movimento muito objetivo, tem o seu programa, e eu acho que essas duas áreas se aplicam muito ao Rio de Janeiro. A área de navegação interior ela é muito mais focada, e hoje tem um crescimento muito grande, significativo, na chamada Calha Norte, com a exportação de grão, transporte de grãos dos áreas produtoras do Centro-Oeste para diretamente para os embarcadores no estado do Pará e Amazonas, via comboios fluviais, e de lá fazer o transbordo para os navios, que desafogando extremamente toda a tradição que era fazer o escoamento da produção do Centro-Oeste pelos portos de Santos e Paranaguá, basicamente, e Rio Grande, congestionando todas as estradas com milhares de caminhões, né, a um custo elevadíssimo. Então, isso é uma atividade que está florescendo e é localizada naquela área. Uma esperança, luz de esperança que a gente vê, embora haja muita discussão, é o projeto, o governo está fazendo a partir dele, o projeto do BR do Mar, que em alguns setores, principalmente a área de construção naval, fez algumas críticas, tá? Mas o governo deixou muito claro que esse projeto é um projeto de infraestrutura, ele não é um projeto
industrial. Tá? Ele visa atender uma demanda reprimida, crescente, de logística. Né? Então, mas abre, sim, oportunidades para a construção naval, para a reparação naval. Tá? Tem que haver competência da indústria para a gente chegar a isso. Bom, então, focando um pouco mais o que, que acontece na área de óleo e gás, e trazendo da história recente, tá? Basicamente, a frota de apoio marítimo. Essa, sim, mostrou um sucesso muito grande, a indústria naval teve um sucesso muito grande em atender essa demanda, que foi destravada lá em 97 com a lei, com o marco regulatório, né, da proteção de bandeira, né, que isso, antes das grandes descobertas, tá, a legislação já existia, e vocês notem ali o gráfico em azul, é a frota de embarcações de bandeira brasileira, a laranja de bandeira estrangeira e a verde é o somatório. Tá? Ao longo do tempo, aí surgiu, dada essa necessidade, quando começou-se a vislumbrar o potencial de exploração em alto mar, veio o projeto do PRORREFAN, um projeto da Petrobras, que na época era basicamente a única operadora de offshore, né? Entendendo que havia necessidade de prover embarcações, né, para fazer esse serviço. E ela lançou um plano inteligente à época, onde ela se comprometia em contratar as embarcações construídas por um período de 8 mais 8 anos de contrato. Tá? Isso, então, dava para o investidor a certeza de que, em ele construindo a embarcação e essa embarcação atendendo aos requisitos, ele teria contrato que permitiria, então, ele fazer frente aos financiamentos obtidos. Ou seja, era uma atividade... Havia, como há ainda, recurso no Fundo de Marinha Mercante para o financiamento, havia a segurança do repagamento na medida que havia um contrato e havia uma expectativa de que os estaleiros poderiam atender essa construção. E isso aconteceu. A construção naval mostrou competência para isso. E, a partir de então, esses projetos tornaram-se realidade. Tá? E aí vocês notam que o crescimento da frota nacional, sempre também acompanhada, dada a demanda era tão grande, vocês notam aí que até 2014, quando foi o pico da crise, e essa crise, aqui nós não estamos falando de Brasil, tá? Essa crise foi mundial. Então, não é culpa de Lava Jato, não é culpa de absolutamente nada disso. Foi uma crise que se estabeleceu no mundo. Eu falo com propriedade, porque, como nessa época eu já estava na Rolls-Royce, uma empresa que atua na área de equipamento no mundo inteiro, só para vocês terem uma ideia, só na Coreia, onde os estaleiros produziam da ordem de 150, recebiam um contrato de 150 unidades de exploração, se fossem FPSO, se fossem semi-subs, por ano, em 2014 receberam 3. E essa crise se estabeleceu no mundo inteiro, muitas embarcações construídas, estavam em construção no mundo inteiro, jamais foram entregues, ou foram entregues e estão lá paralisadas, porque simplesmente a demanda caiu, o óleo veio de 100 para 20 dólares o barril. Então, a indústria se esfarelou, tá? E aí houve essa queda drástica. Mas aí vocês notam o seguinte, tá? O que aconteceu desde então? As embarcações estrangeiras, tá, foram embora, porque não tinha alternativa. Elas estavam ocupando um espaço que a indústria nacional e a indústria marítima nacional ainda não tinha conseguido suprir. Apesar do crescimento, a demanda era por 500 embarcações e nós tínhamos 243 embarcações nacionais. 257 eram estrangeiras. E essa competição sempre foi saudável. O assunto era petróleo e gás, porque eu sou muito focada assim, em petróleo e gás. Né? Petróleo e gás. Tem alguém com o microfone aberto, por favor? Desliga. Aí, o que, que acontecia? Na medida em que o mercado sumiu, as empresas estrangeiras foram embora, né? Não deixaram a embarcação parada aqui. E a indústria naval e as empresas de navegação brasileira conseguiram se manter e continuaram
colocando as embarcações em operação. Acontece que hoje, essa situação, nós temos das 363 embarcações em operação, e dados de setembro de 2020, tá? Das 363 embarcações operando, 331 embarcações nacionais, 32. E ainda existe 63 embarcações brasileiras novas, relativamente novas, construídas nesse período, que estão paradas. Isso não é privilégio da indústria, dos armadores nacionais, não. No mundo inteiro, as embarcações estão paradas porque não há demanda. Tá certo? Mas, felizmente, como lembrando, nós estamos sentados na chamada mina de ouro, tá? O pré-sal é, distanciadamente, a província petrolífera mais promissora do mundo. Tá certo? Então, a gente tem a chance de continuar crescendo, e as petroleiras estão apostando. Então, a extensão dessa frota pode vir até o final de 2023 atingir 376 embarcações. Ainda teremos, até lá, 13 embarcações paradas, tá certo? O que não gera, nesse imediato momento, uma demanda por embarcações offshore novas. Mas o que está acontecendo, e a gente tem notado isso, são várias dessas embarcações que estão paradas, o tipo de embarcação demandado hoje é um pouco diferente, e estão surgindo contratos de modificação e melhoria ou adaptação das embarcações para as necessidades atuais. Tá? E essa ocupação tem crescido. Como é que a gente lá na Firjan faz o estudo da demanda? Tá? De onde é que a gente tira esses números? A gente tira, basicamente, olhando o que foram as licitações. Quer dizer, o Brasil sofreu muito com os famosos cinco anos, que ficamos sem licitação para novos campos, ficava lá se discutindo o sexo dos anjos. E infelizmente, houve essa paralisação em licitações, discutindo ainda como fazer o pré-sal. Mas, depois disso, voltou a demanda por as empresas que ganharam as licitações precisam fazer a exploração e depois o desenvolvimento do campo. Para tanto, precisam de unidades de exploração e produção. Então, baseado no que existe já licitado, nós identificamos no canto esquerdo superior a quantidade de unidades de exploração e produção. Onde a gente tem esperada são contratos vigentes e que já tinham finalização de novas construções. E o em azul escuro é a que é mais, muito provável função da existência dessa demanda. Tá certo? Isso nos leva a fazer... onde é que sai isso? Do lado direito, vocês têm o número de sondas e poços explorados por ano. Vocês veem que a quantidade de poços tem de exploração justamente... quando se reabriu as licitações, os bids para exploração de novos campos, voltou-se a necessidade de perfuração de poços vis-à-vis quantidade de sondas. Então, isso tem se batido estabelecido num valor bem mais alto, o que leva a gente poder fazer uma projeção da necessidade de embarcações de apoio. Na média, sendo um pouco conservador, às vezes um pouco mais, mas 4 embarcações por unidade de exploração e produção é o que o mercado mais ou menos baliza. Com base nisso, a gente gera o quadro do canto esquerdo inferior, onde nós temos, ano a ano, a quantidade de embarcações provavelmente demandadas de embarcações de offshore. Obviamente, como eu disse, algumas delas precisarão ser adaptadas, outras construídas, mas esse é o quadro. Nós temos também deduzidos aí 57 daquela unidade que vocês têm lá em cima no canto esquerdo, 57 unidades de exploração e produção previstas aí nesse quadro até 2030. Cabe aqui uma observação, a cada dia as coisas mudam, né? Nós tivemos notícias de ontem e de hoje, né? Da sexta-feira de hoje, notícia boa, né? Onde o lançamento do programa, do chamado PROMAR, o Programa de Revitalização e Incentivo aos Campos Marítimos Maduros, né? O nosso país estava se dando ao luxo
de ter campos ainda promissores, tá certo? Que uma companhia do pó da Petrobras não era mais econômica a continuidade da exploração daquele campo, mas as empresas menores, sim. E isso está gerando esse programa que pode trazer 15 bilhões de dólares de investimentos se destravarem algumas âncoras aí, seja no aspecto tributário, seja no aspecto do royalty, de forma a viabilizar e da transferência desses contratos, das responsabilidades ligadas a esses contratos, tá? Mas existe essa possibilidade. E a própria Shell, né, ela anunciou a retomada da exploração do Parque de Conchas aí no segundo semestre, tá? Que era ainda do primeiro leilão lá do pré-sal, né? A Exxon também começa a perfurar um poço na região. Eu acho que isso é um alento, tá? A gente, por outro lado, também teve algumas notícias que não ruins, mas que essa previsão ali se desfaz. A notícia de que o consórcio de Libra está devolvendo a área sudeste, né? Das quatro áreas existentes, a área sudeste era realmente a menos promissora, e deu poço seco, ela está devolvendo essa unidade, tá? No campo noroeste é um sucesso, é o Mero, tá certo? Que continua lá com as quatro unidades previstas. E ela continua na exploração do centro onde ainda existe possibilidade. Mas isso leva, provavelmente, eu teria que rechecar os números, mas esses dados de quantidade de unidades de exploração, se havia alguma coisa reservada para além das quatro unidades de Mero, esse número pode diminuir. Tá? Tem a notícia também da Shell já estudando a devolução do campo de Saturno, que também está aí uma redução. Né? A Petrobras já havia, tem também devolvendo o Peroba, que foi do terceiro leilão. Ou seja, esses números mudam na medida que as campanhas de exploração se notem, tragam sucesso ou não. É aquilo que as pessoas, às vezes, não entendem, achando que o pré-sal furou a chuva. Sempre foi assim, o índice de sucesso é muito grande, mas não significa que é 100%, tá certo? Então, é uma atividade de risco e que leva, às vezes, as petroleiras a desistirem de algum poço. Então, a gente procurou segmentar no óleo e gás e offshore de que forma essa perfuração de poços e, em seguida, a área de exploração e desenvolvimento, o que geraria, tá certo? A gente tem, mais especificamente, na área de fornecimento de sondas e áreas de demais, nós temos as perfurações de poços. Identificamos ali oportunidades. No levantamento até 2030, existiria uma demanda de 21 sondas por ano, apenas por blocos de área de leilão da segunda, quarta rodada e da partida da 14ª e 16ª de concessão. Já por outro lado, daqueles números que a gente mencionou de embarcação de apoio, nós temos uma previsão. Por gentileza, quem estiver com 26, o telefone aberto, fechar. 26 embarcações por ano. Lembre-se que tínhamos lá, a partir de 2023, teríamos 13 embarcações ainda construídas, já construídas, ociosas, tá? Mas naquele gráfico lá nós teríamos, então, uma demanda total de esperada de 92 embarcações, mais 136 prováveis, 228 até 2030. Considerando a ociosidade das 13, nós teríamos mais 79 a serem construídas no período. Isso, né, dentro dessas projeções, que daria mais ou menos 23 embarcações por ano até 2030, na média. É uma demanda significativa em se confirmando o sucesso das campanhas exploratórias. E o outro projeto que a gente destacou aqui, específico, daquela demanda que a gente já conseguiu mapear, uma vez que a demanda de cabotagem em longo curso, dada a situação atual, antes que as legislações se mudem, a gente não conseguiu determinar uma demanda específica, embora o sentimento seja de que
é impossível, é inacreditável que um país com uma extensão de costa como a nossa, com um fluxo de mercadorias ao longo da costa, não tenha uma cabotagem que carregue o caminhão para cima e para baixo. Daí, o mérito do programa do BR do Mar é tentar trazer essa carga com o cuidado de não acabar com a atividade dos caminhoneiros. Afinal de contas, a carga não nasce na beira do cais, nem termina na beira do cais, ela nasce lá no interior do estado, dos estados, tem que chegar ao porto, tem que ir até o porto de destino e tem que chegar até a porta do cliente. Então, a atividade terrestre vai continuar. Mas a Marinha, ela, dentro do seu programa, ela já tem hoje contratado o consórcio com a Embraer e o estaleiro Oceana, lá em Itajaí, 4 fragatas da classe Tamandaré, tem o projeto dos 5 navios patrulhas e 46 patrulhas oceânicas. Ontem também, hoje saiu uma boa notícia também, a Marinha está criando um grupo para estudar já a contratação, de como viabilizar a contratação de um dos patrulhas oceânicas e um navio patrulha de 1.800 buscar projetos. Então, os projetos na Marinha estão efetivamente andando, além do navio de apoio Antártico, que já está licitado numa fase final. Outra atividade muito importante que a gente destaca aqui, né, é a consciência da criação do cluster naval, né? É uma iniciativa fantástica, porque está conseguindo identificar quais são os eventuais fornecedores, aonde estão localizados, o que é que eles precisam fazer, já que tem uma demanda definida e extensa, eles possam se preparar para participar disso. É um exemplo a ser seguido. A atividade de construção naval no mundo inteiro, ela se concentra em clusters. Você vai na Noruega, na região de Ålesund, então ali a construção acontece naquela região. Você vai para a Coreia, a mesma coisa. Ou seja, a existência de cluster é primordial para o desenvolvimento da atividade. Aí vocês veem a iniciativa do cluster, os apoiadores, aqui já esse é o grupo de apoiadores, mas é uma iniciativa fantástica, porque ela está mapeando, embora tenha sede aqui no Rio, ela está mapeando as oportunidades para o Brasil todo. Eles identificam, então, os demandantes, o petróleo e gás. Note que esse cluster ele identifica demandantes não só para as demandas da Marinha, mas petróleo e gás, transporte marítimo de longo curso, transporte marítimo de cabotagem, transporte fluvial, as Forças Armadas, o NOT. O que vem para o primeiro elo, então, são os estaleiros, os EPCistas, os afretadores, chegando, então, lá no segundo elo, desde a engenharia naval básica, toda a indústria de peças, metalurgia, serviço técnico especializado. Ou seja, é uma visão holística, objetiva, identificando os elos, e aí a indústria vai se encaixar em cada um lá no segundo elo, de forma tendo uma demanda clara estabelecida. Eu, antes de encerrar, eu queria fazer aqui uma observação, fruto da experiência de atuar em estaleiros esses anos todos. A atividade de construção naval, como eu disse, primeiro, ela ela é meio, não é fim. Não existe construção naval se não tiver uma indústria marítima. Não é, eu tenho a carga, eu preciso ter os navios para exportar. Só que são atividades de intensiva aplicação de mão de obra e capital. E se a gente não resolver, não equacionar o problema da estruturação de capital para essa indústria, ela não vai florescer, infelizmente, porque eu me lembro na época em que aquele sonho grande de se poder fazer tudo a qualquer custo, abriu-se estaleiro em cada esquina, estaleiros enormes. O país investiu uma fortuna incalculável em estaleiros e diziam, não, eu tenho 52 navios para fazer no Atlântico Sul. E eu dizia, 52 navios não é nada para uma indústria de construção naval, porque só o Hyundai, na época, produzia 70 embarcações por ano. Ou seja, você fazer um investimento de bilhões olhando, achando que a Petrobras ia conseguir manter isso tudo, isso não existe. Quer dizer, nós temos que realmente olhar a forma da iniciativa privada. Hoje eu vejo, quando se abriu a área de petróleo, não está só mais na mão da Petrobras, aquele modelo que a gente contratou com sucesso, embarcações offshore,
tá? Onde a Petrobras estabelecia as especificações, os estaleiros faziam de acordo com aquela especificação. Só que hoje estão surgindo alguns problemas. Na época, a Petrobras ela tinha exigências de especificações onde não era bem o que os amadores acreditavam que era necessário, embarcações muito especializadas. Fato que muitas delas estão paradas, precisando de uma adaptação. O modelo de contrato de 8+8 anos foi ótimo, porque deu vazão a acesso ao financiamento. Mas lá fora, essas contratações basicamente não funcionam assim. Lá, todo dia é dia, como um táxi. A embarcação está disponível e a petroleira contrata. Eu acho que essa mudança, essa mistura dos dois modelos, que está sendo hoje introduzida com a chegada das grandes petroleiras para operar no Brasil juntamente com a Petrobras, seja como operadora ou como consorciada, está trazendo esse outro modelo de especificações mais genéricas. O que importa para a petroleira é qual é o serviço que tem que ser feito. Para ela não interessa se a embarcação tem um ou dois guinchos, o que ela precisa é que o serviço que ela quer que seja feito, seja feito. Quem conhece isso são os operadores. Eu acho que isso vai ser salutar também, porque pode baratear o custo da embarcação. Eu mesmo participei de alguns projetos onde havia algumas solicitações que a Petrobras pedia para incluir que jamais foram utilizadas e custaram milhões de dólares, porque tinha um modelo para tentar resolver um problema de Macaé, de acesso de carga, onde especificou a existência de PSVs com guindaste para suprir uma falta do terminal, né? E esses guindastes jamais foram utilizados. Então, eu acho que isso vai ser proveitoso. Mas volto a insistir, a atividade de construção naval, a gente precisa estudar uma forma de que a estruturação de capital dos estaleiros possa ser refeita. Tem que haver uma redução, é impossível ter tanto estaleiro grande, não vai haver demanda para isso, que sustente. Tá? Então, é tentar salvar o que existe e escolher pontualmente atividades que o empresário possa realmente ver o horizonte para retorno do seu investimento. Muito obrigado. Paulo, parabéns aí pela sua exposição, né? Muito elucidativa, né? É um aprendizado aí para todos nós. Agora, a Karine vai dar prosseguimento à exposição também, não é isso, Karine? Deputada, eu estou aqui, assim, nós estamos à disposição, eu e Eber somos aqui, eu sou responsável pela gerência de petróleo, gás e naval, né? O Eber é responsável aí, foi responsável, coordenador dessa publicação do Panorama Naval e hoje é responsável pela divisão de cadeias de valor, que é um trabalho que a gente está estruturando a partir desse ano para a gente poder ter uma relação mais próxima, de fato, com esses fornecedores, né, do mercado de óleo e de gás. E a gente está aqui mais à disposição para responder perguntas, para a gente poder fazer aí um bom debate. E eu acredito que a gente possa utilizar aí o tempo que a gente tem para a estruturação de alguma proposta de trabalho mesmo. Eu fico mais à disposição mesmo. Está ótimo, Karine. Obrigada. Então, eu vou aqui abrir a palavra, né, para os deputados. O deputado Valdec aqui, por mensagem, pediu desculpa, mas ele tinha que se ausentar, ele justificou, né, ele vai ter que fazer uma visita técnica, porque participa também de uma outra comissão, mas até há poucos minutos ele também estava aqui conosco. E a exposição que o Paulo fez, não é, de certa forma, também nos deixa um pouco mais animados em relação ao setor, não é, e pelo trabalho que todos já vêm desenvolvendo dentro do propósito, não é, de estar tentando resgatar o que ele mesmo, Paulo, aí denominou como indústria marítima. Né? E aí a gente tem, como ele mesmo disse, para que essa indústria possa funcionar, precisa de demandas. E a gente tem aí também um horizonte, né, com relação a isso. Então, a informação que o Paulo falou foi bastante, né, elucidativa. A questão, por exemplo, do que ele diz, somente a Petrobras não vai
está suprindo o setor, mas também é uma das nossas preocupações quando vê a Petrobras dentro, né, dos contratos que são necessários, deixar, não é, através de uma política que não tem um olhar mais cuidadoso, né, como ele destacou aqui, desde 97, né, existia aí uma legislação que falava da proteção de bandeira, não é? E que depois aí avançou para o conteúdo local, e que o mundo inteiro tem essa prática de proteção, né, da sua bandeira, do seu mercado de trabalho, né, com a preocupação de geração de emprego e renda para a sua população. Então, é esse o nosso propósito, né, e agradecer, Paulo, parabenizar você de antemão, né, e aí eu queria passar a palavra, né, para os deputados Felipe e Bontempo, que permanecem aí conosco. Eu queria, em primeiro lugar, parabenizar também a apresentação do Paulo Rolim, que foi bem elucidativa, bem didática, e traz também algumas preocupações quando, né, ele demonstra a fragilidade da nossa indústria naval do ponto de vista do sucateamento, da falta de demandas e, consequentemente, a paralisação que se encontra o setor. E a necessidade de investimento para a retomada desse setor, né? Isso realmente nos assustou um pouco. Não é nada que você possa, da noite para o dia, resolver, né? E é importante que a gente inicie um trabalho de reconhecimento desse campo, né? Então, eu queria perguntar, né, para o Paulo e para os demais participantes, por onde que a gente poderia iniciar esse diálogo, né? Essa rearticulação com o setor? Ou seja, quais seriam desses 19 estaleiros, né, pelo menos os 3 ou 4 principais que poderiam, num curto espaço de tempo, se prepararem para poder dar uma resposta a um início, uma retomada desse serviço? Essa seria a minha pergunta principal para o Paulo. Agradeço aí, bom tempo, a oportunidade, porque um dos nossos diagnósticos lá, às vezes causa um pouco polêmica, porque a nossa ideia não é puxar para trás, é colocar que existem problemas também, e a gente focar nesses problemas. Então, é inquestionável que a indústria ficou sucateada por vários motivos. Então, há um investimento a ser feito. Agora, quando se fala por que a Petrobras está levando ou levou os últimos contratos para fora, eu vejo duas razões para isso. Tá? Podem ser a defensores de prós e contras, mas objetivamente o que aconteceu. Na época do Oba-Oba, criou-se, eu me lembro do Victor, ele falava, estamos dando obra para estaleiro virtual. Ou seja, o estaleiro não existia, tá? E ganhava a licitação, especificamente no caso dos replicantes, dos 8 replicantes, que foi uma ideia fantástica de você, na medida em que estava ficando difícil obter VLCCs para serem transformados em RPSOs, a Petrobras concedeu um modelo modular onde os cascos seriam iguais e os topsides seriam adaptados para cada um dos campos onde eles fossem operar. Só que na licitação venceu, eu sei porque participei com outra empresa, venceu o estaleiro lá de Rio Grande, que na realidade era um projeto, um grupo que não tinha nenhuma experiência na atividade naval, um projetista que era desconhecido, e é um preço que ficou, eu não sei quanto é US$1 bilhão, eu sei que é muito dinheiro, mas a diferença do primeiro colocado para o segundo foi dessa ordem. Alguma coisa devia estar errada. E deu no que deu. O que que acontece? A Petrobras pagou a conta, e uma conta muito alta. As embarcações foram atrasando, tá? E o que chegou num momento onde o custo do não ter a plataforma foi muito mais alto do que ela ter pago um preço maior. E aí correu-se para resolver e tirou as embarcações e levou para a China para acabar na China. Ah, mas a qualidade é ruim, a qualidade é boa. O fato objetivo é que a conta ficou cara pela
má escolha do origem e incompetência na execução. Uma soma das duas coisas. Quando a gente tinha aqui, por exemplo, no Rio de Janeiro, com sucesso comprovado, o Grupo Fels entregando, fazendo, a Modec voltou a contratar aqui, a gente dizia que só a Petrobras, não, a Modec está contratando. O que acontece é que a gente precisa, respondendo mais objetivamente a tua pergunta, o primeiro passo, e isso está lá no nosso diagnóstico, temos que recuperar a confiança na indústria. E eu costumo dizer que confiança é uma coisa que você ganha, é como atravessar o deserto no camelo, você leva dias atravessando, e a perda da confiança é uma corrida de Fórmula 1, basta um passo em falso, você perdeu a corrida. Foi o que aconteceu com a nossa indústria. Ela perdeu a confiança do quem encomendou, porque custou muito caro e teve que dar uma solução. Tá? Como recuperar isso? Voltando a ganhar a confiança. Mas o que é que vem primeiro? O ovo ou a galinha? Como fazemos isso? E está acontecendo. O que aconteceu hoje com essas obras menores ainda que a Modec colocou no Ferros? Ela está colocando alguns módulos, vai se reconstruir essa indústria, tá certo? Isso que eu digo na área de FPSOs ou unidades de produção, tá certo? Não adianta só eu carimbar lá que tem conteúdo nacional e tudo, porque o dinheiro, a oportunidade, você vê o discurso de todas as petroleiras, a gente compete, apesar do sucesso do pré-sal, eles têm que convencer os boards dele a investir, a apostar, colocar dinheiro na frente, nas licitações, para sair furando poço, que às vezes, como deu Saturno, dá preço seco. Então, a demanda por esse capital é uma disputa muito grande, nós não estamos sozinhos nesse mercado. Então, a construção, a unidade, eu volto a dizer, a construção naval é meio, não é fim. A unidade, é o fim dela, é ficar lá pronta na hora que precisa, em cima, depois que perfurou o poço, está pronto para produzir, tem que estar a plataforma lá em cima. Se a plataforma atrasar, é dinheiro que o cara não recebe. São milhões de barris, milhares de barris por dia que não são produzidos. Isso tem um custo. Então, esse é um problema. Agora, a gente tem um sucesso reconhecido na área de embarcações de apoio marítimo, onde todos os contratos foram rigorosamente cumpridos, entregues no prazo, com qualidade. Aliás, a qualidade não se questiona. Os que foram entregues, unidades de produção e tudo, não se questiona. O que se questionou foi um problema megalomânico que levou a criar-se uma empresa de papel para fazer 28 sondas, coisa de maluco. E nenhuma empresa do mundo tinha sequer pensado nisso, tá certo? Numa estrutura de capital fraca. Deu no que deu, nenhuma foi entregue. Prejuízos enormes. Eu trabalhei na Rolls-Royce, construí uma fábrica de propulsores para atender esse mercado com um contrato, que acreditávamos que teriam mais. E todos os investidores estrangeiros quebraram a cara. O prejuízo da NOV, da Wärtsilä, que implantaram unidades enormes e morreu na praia, porque o projeto era inexequível desde o seu princípio. Então, a gente tem que ter o pé no chão, entender que a Petrobras não pode sozinha ela dar demanda para todo mundo. Eu não acredito nisso. Ela pode, sim, flexibilizar suas encomendas, dando maiores oportunidades ou dando alguns quinhões fora do caminho crítico até que a indústria se recupere. Por exemplo, desculpa, o casco não é um grande valor. Tá? O valor agregado estão nos módulos, na montagem, no teste. Isso sempre foi feito. Vocês veem aqui, hoje está parado o Brasa. O Brasa chegou a ter mais de 3 mil funcionários, entregando que nem um relógio todos os módulos e fazendo a concepção. Não se fizeram o casco aqui no Brasil. Não adianta ficar querendo brigar para dar encomenda para uma indústria que está quebrada, que vai precisar de um montante enorme de recursos para voltar a fazer um casco de FPSO. Quando eu posso trazer agora, eu posso dirigir a encomenda, vai dar muito mais emprego, muito mais atividade, se eu conseguir trazer os módulos para fazer no Brasil. É uma alternativa, isso é uma opinião pessoal minha, eu sei que muita gente pode criticar, mas sendo objetivamente tentando responder, o que pode ser feito já? E aí sim, voltar-se a ganhar confiança da indústria, à medida que a gente conseguir entregar no prazo, conseguir fazer voltar a fazer casco aqui, em um ou dois estaleiros. Não vai renovar todo mundo.
Quem não tem estaleiro que ficou na metade e vai ficar na metade, vai buscar outra atividade. Hoje o Atlântico Sul é o único estaleiro desses novos que foram construídos que está lá operativo. Está vivendo de reparo naval. Se adaptou para fazer desmantelamento de embarcações também. Mas não desmantelamento terceiro mundo, escravizado de mão de obra. Se preparou para competir com as condições estabelecidas pela Comunidade Econômica Europeia e pela Convenção de Hong Kong. É investimento feito em como tratar o norme, como tratar a coral-sol, como fazer de forma efetiva dentro do dique, com segurança para o trabalhador. Isso custa dinheiro. É o mercado, é. Mas está lá pronto o estaleiro. Se essa demanda vai se realizar, eu não sei. Está vivendo hoje de reparo. Desculpe se eu me alonguei um pouco, mas o assunto é apaixonante. Às vezes eu falo demais. Obrigado. Só para concluir, Paulo, essa empresa que você se refere é a Sete Brasil? Paulo, ouviu a pergunta do deputado Bom Tempo? Sim, respondeu. É a Sete Brasil. Eu queria também fazer uma pergunta, né, para o Paulo, aproveitando aí o gancho do que ele falou sobre a questão da necessidade, né, de investimentos, de capital que sejam destinados ao levante aí dessa indústria naval. Da maneira como ele vê, qual a importância aí do fundo da Marinha Mercante nessa questão de investimentos para essa indústria marítima, né? Melhor dizendo. E o que dizer também, Paulo, dessas obras que estão paralisadas e que foram iniciadas justamente com esse capital do fundo de Marinha Mercante? Primeiro, em relação à importância do fundo, ela é primordial. O Fundo de Marinha Mercante é a única fonte de financiamento acessível no Brasil. Tá? No exterior, existem outras fontes de financiamento muito utilizadas para a construção naval. Seja através... Hoje, esse mercado está começando a florescer no Brasil, aparecer, que é o mercado de capitais. As empresas fazem um IPO, lançam ações no mercado, captam recursos e fazem os investimentos. Então, na indústria de petróleo, hoje a gente tem um exemplo recente, a PetroRio, um sucesso. Agora, a 3R Petróleo, que acabou de fazer um IPO com sucesso. Essas empresas levantam milhões de dólares em recursos em investidores privados que podem investir. É uma fonte alternativa muito usada no exterior. Porque no exterior, a não ser países como a Coreia, onde existem financiamentos do Estado ainda disponível, tá? Não o financiamento, mas as garantias dadas pelo Estado. Tá? No Brasil, a fonte de recursos do Fundo de Marinha Mercante foi um conceito extremamente inteligente, de alto sucesso, tá certo? Houve apenas, na época do Oba-Oba, eu acho, alguns desvios que levaram a essa, dada a facilidade do acesso, passou a financiar estaleiro também, né? E estaleiro do zero, estaleiro sem obra, estaleiro do papel, bilhões, e que a garantia, qual é a garantia que ele aceita? O próprio bem. Então, hoje, a viúva é dona, pode virar dona de vários estaleiros, só executar a garantia. Vai fazer o que com aquilo? Cada um de nós pagou por aquilo. Diferente do financiamento, a atividade básica que foi concebida era a renovação da Marinha Mercante. Era utilizar os recursos do fundo para financiar embarcações. Era aceitável que, como havia um excesso de recursos disponível no fundo, essa é a realidade, o fundo é rico, tá? Porque ele jamais parou de arrecadar, ele arrecada em função do movimento de importação de bens do Brasil, tá? É um adicional que nós pagamos, o povo brasileiro paga por isso, mas ele era bem utilizado. Não há impedimento para que parte dele seja também utilizado para reativar os estaleiros. Afinal de contas, se eu não tiver estaleiro, eu não vou conseguir construir aqui, não vou conseguir reativar os recursos do fundo. O que houve foi um direcionamento criminoso de colocar
bilhões para construir estaleiro. Quer dizer, o negócio era construir estaleiro, o resto era depois. Tá certo? Então, há que haver esse balanceamento. Agora, a importância do fundo é inquestionável. Veja, por exemplo, hoje, como a crise abateu-se na área de offshore e tudo, quer dizer, os armadores estão, têm embarcação sobrando e tudo, para onde tem ido nas últimas reuniões os recursos do fundo? Os recursos continuam existindo. O procedimento continua o mesmo, a aplicação dos recursos do fundo é a mesma. Qualquer armador constituído no Brasil pode fazer solicitar, apresentar um projeto e pedir recursos. Têm sido direcionados quase todos, porque os projetos existentes estão para a Calha Norte. Então, hoje, o que mais se usa o fundo de marinha mercante é na área de infraestrutura de transporte hidroviário na Calha Norte, tá? Comboios, empresas privadas, grandes, multinacionais, inclusive, que vieram, estão operando no Brasil, construindo frota, aportando recursos. A Hidrovias do Brasil é um exemplo, claro, também, que também foi agora, veio buscar recurso adicional com um IPO na Bolsa de Valores, quer dizer, ela é uma estrutura de capital mista, tá? Construindo embarcações, empurradores e barcaças. Inclusive, eu vi uma notícia ao Vixareira agora, a Hidrovias do Brasil vai construir um protótipo num estaleiro na Bahia de empurrador elétrico. Quer dizer, é o topo da tecnologia hoje, é a propulsão elétrica. Então, existe desenvolvimento, a importância do fundo é primordial. A gente tem que proteger, batalhar pelo fundo eternamente. Esse fundo não pode ser extinto, porque ele vai terminar, sim, com toda a possibilidade de qualquer atividade nesse ramo. Tá? Com relação à pergunta que a senhora fez, a segunda, se foram utilizadas, foram. Tá? Como eu disse, o recurso está lá, está hipotecado o estaleiro ao BNDES, que é o responsável. Como é que funciona o fundo de marinha mercante? O fundo é um fundo do governo federal, tá? É um fundo que fica no âmbito do Ministério do Transporte, e ele elege bancos para serem repassadores. Antigamente era só o BNDES. Depois, hoje também a Caixa Econômica já tem autorização para fazer reparo, o Banco do Brasil tem autorização para fazer repasse. E como é que funciona? Se apresenta um projeto para como ser o diretor do Fundo de Marinha Mercante, esse projeto é analisado, é dada uma prioridade. Se aquilo é um projeto de interesse do país, ele tem prioridade para receber recursos do fundo. Aí joga para o banco de escolha de quem está aplicando. Pode ser o BNDES, Banco da Amazônia, Caixa Econômica. E aí tem que fazer uma aplicação, oferecer que tipo de garantias e tudo mais do projeto. Por quê? Porque o responsável pelo repagamento ao fundo é o banco repassador. Então, ele tem a origem dos fundos, que é um fundo, é um recurso barato, tá certo? Ele pode emprestar barato, porque a captação dele é direta do governo federal. E ele se responsabiliza pelo repagamento ao fundo, tá? E vai ser garantias que ele vai tomar de cada tomador. Quanto melhores sejam essas garantias, melhor a segurança da operação. Tá certo? Então, é um mecanismo excelente, funciona bem, bem gerido, se não houver ingerência política empurrando para financiar coisas que não têm viabilidade econômica. Ponto final. Tá certo? Mas, infelizmente, alguns projetos foram financiados e, por várias razões, ou não conseguiram terminar, viraram sucata. Esses 18 replicantes é uma tragédia. Nada do que se pôde se utilizar. Acho que concluíram 2 cascos ou 3 cascos unicamente, depois de muito atraso. Tá? Mas existem outros exemplos, entendeu? De sucesso total, de repagamento, não há problema nenhum. Fundo de marinha mercante é primordial. Deputado Felipe, gostaria de usar a palavra? Sim, presidente. Primeiramente, agradecer aqui a presença de todos vocês, agradecer à deputada Célia Jordão por ter proporcionado o aceite a esse convite, que foi deliberado em nossas reuniões anteriores. Acho que essa reunião está sendo muito produtiva, de muito aprendizado. Eu tinha certeza que isso ia acontecer, pela qualidade técnica de todos presentes aqui nesse encontro, pela quantidade de estudos ao longo desses anos todos em que a Firjan vem se debruçando sobre esse tema. Agradecer aqui ao Mauro Lapa por ter intermediado esse encontro.
E muito bom ver aqui também a Firjan Leste, representada aqui pelo Caetano, um grande amigo, parceiro de grandes lutas. Bom revê-lo novamente aqui nessa nossa próxima. Aproveitando essa elevada qualidade de todos vocês que estão aqui presentes, eu queria fazer algumas perguntas. Não sei se o Paulo responderia todas elas ou talvez demais participantes também poderiam auxiliar nessa resposta. A primeira dúvida que eu fiquei, Paulo, na sua apresentação, quando você fala a questão do aumento da frota, né, de apoio offshore, essa mudança que nós tivemos da quantidade de embarcações que trafegam no Brasil com bandeira brasileira, nós estamos falando de embarcações construídas no Brasil ou embarcações patriadas no Brasil, que, tendo em vista a quantidade de demanda de serviço, houve necessidade, talvez, de algumas embarcações dessas pegassem a bandeira brasileira. Né? A primeira pergunta seria essa. A segunda pergunta é a respeito de um número que me chamou a atenção a respeito de Santa Catarina. Eu percebi ali uma quantidade expressiva de estaleiros num estado que não tem muita tradição na área naval, diferente de Pernambuco, Rio Grande do Sul, que tradicionalmente tem uma vocação e tem uma quantidade de estaleiros de produção, né, naval mais antiga. Santa Catarina me aparece ali e me causou surpresa. Inicialmente, eu imaginei que essa demanda fosse voltada para a indústria da pesca, que já foi muito forte aqui no nosso estado e que, em determinado momento, foi, pela descida da sardinha no sul do país, se estabeleceu Itajaí Navegante, e os armadores de pesca, todos quase, toda quase a indústria, saiu do Rio de Janeiro e foi para Santa Catarina. Então, inicialmente, eu estava imaginando que fosse algo nesse sentido. Mas o Paulo faz uma observação a respeito de uma experiência de uma embarcação que está sendo construída para a Marinha brasileira em parceria com a Boeing em Santa Catarina. E aí me traz aqui uma preocupação para o Rio de Janeiro, tendo em vista aquilo que a gente já viu que aconteceu na década de 80, que foi a saída da indústria pesqueira do Rio de Janeiro para Santa Catarina, que tem uma capacidade de apoio às empresas que ali se instalam e tem toda uma movimentação. Santa Catarina é um estado muito pujante do ponto de vista industrial. E, a partir do momento que a gente tem uma iniciativa sendo feita para a Marinha, com a Boeing, acendeu uma luz amarela para mim, e aqui eu faço uma pergunta depois desse preâmbulo aqui. Santa Catarina está mais antenada do ponto de vista tecnológico para poder iniciar um processo de modernização das embarcações, né, como fez com a pesca, também no setor naval, e se aproveita disso para assumir uma possível liderança no futuro desse setor, ou é só algo que eu percebi e que não tem efetividade? Então, uma segunda pergunta. A terceira pergunta é a respeito da BR do Mar. A gente teve... Você quer responder essas duas, Paulo, antes, para não se perder? Eu não quero ficar dominando a coisa, só que de Santa Catarina eu posso falar com muita propriedade, porque trabalhei por mais de 10 anos no estaleiro lá. Tá? Em primeiro lugar, a primeira pergunta tua com relação às embarcações do offshore, eu diria que mais de 90% da frota bandeira brasileira foi construída no Brasil nos últimos anos. Tá? Se existe ainda alguma embarcação operando com bandeira brasileira, é uma bandeira muito antiga, que foi na época construída no exterior, mas a frota brasileira de offshore é uma frota moderna, construída nos últimos 15 anos em estaleiro brasileiro. Aquelas 200 e tantas embarcações que estão ali foram construídas no Brasil, com tecnologia, com capacidade, com prazo de entrega. Tá? Com relação a Santa Catarina, cabe duas correções. Primeiro, não é a Boeing, é a Embraer. Tá? Desculpa, porque elas estão se associando aí, confundindo a minha cabeça. Embraer, tá? Poderia até ser se a venda da Embraer... É verdade. Mas Santa Catarina não é coisa nova. Como eu disse, eu milito com Santa Catarina, comecei a trabalhar num estaleiro em Santa Catarina em 1980.
A indústria naval catarinense não começou hoje. Já fez coisa de embarcações offshore de primeiríssima qualidade. Fez, teve o orgulho de trabalhar na construção do primeiro e único navio químico gazeiro com tanques de aço inox fabricados na América. Foi feito um navio, foram feitos mais três navios gazeiros. É, uma quantidade enorme. Hoje existe em Santa Catarina o estaleiro da Edson Schuest, que é a nave chip, talvez seja o melhor estaleiro offshore do país. As instalações são fantásticas, primeiríssimo mundo. Tá? É, tem lá também o estaleiro Oceana, onde vai ser feito a embarcação da Marinha. A escolha foi feita com muita precisão. É impressionante o nível tecnológico das instalações do estaleiro Oceana. Padrão alemão. Fazem blocos com margem, para quem está na construção naval, quando você faz um bloco, tá? Se deixam 50 milímetros para cada lado, para você, no corte, quando encostar um no outro, ajustar. Lá é zero, precisão milimétrica. Acabamento avançadíssimo, qualidade de primeira. E começou com o investimento da CBO, no estaleiro, fez para construir embarcações para ela, tá? Quando o estaleiro Ebinha aqui ficou pequeno para o tamanho das embarcações, basicamente os anchor handlers, havia uma projeção, olha só, né? se o petróleo tivesse mantido aquela curva dos $100 que acabou lá em 2014, ela tinha projeto de fazer 30 AHTS. Cada HTS, para você ter uma ideia, eu estou falando de embarcações de 120, 140 milhões de dólares cada uma. Então, foi feito um investimento privado, Grupo Pátria, tá? Num estaleiro de 100 milhões de dólares. Parte do projeto ficou parado, porque quando os HTS deixaram de ser necessários, tá? O estaleiro ainda tinha algumas obras para a CBO e ia ficar parado. Mas, tecnologicamente tão avançado, que permitiu a escolha da Marinha, juntamente com o líder do projeto, que era a Embraer, porque o projeto desse vagão da Marinha é altamente, é muita tecnologia, tanto na área de comunicação, de navegação e tudo, e o estaleiro era um instrumento, e a escolha foi feita na parceria, acho correta. É o estaleiro do porte certo para o tamanho da embarcação. Já vivi a experiência dos primeiros navios patrulha construídos no Brasil, eram no contrato do estaleiro Mauá. Eu, à época, estavam lá parados há quase 6 anos a embarcação dentro do... Eram duas embarcações. Eu fui chamado, à época, para assumir uma diretoria no Mauá. Na época, vinham tendo problemas. E eu encontrava, no meio daquele galpão enorme do Mauá, aquelas duas embarcações de 30 e poucos metros cada uma, ocupando um espaço nobre, sem recursos. A solução que foi dada, fui criticado, quase perdi o emprego, briguei com o Hélio Paulo, briguei com todo mundo. Montei um esquema com a Marinha, tirei as embarcações de lá, levei para dentro do arsenal com nossa mão de obra, com nossa gerência, só para ficar lá com o compromisso da Marinha voltar a colocar dinheiro, olhando a construção das barbas dela. Liberou o estaleiro Mauá e tudo. Ou seja, a embarcação da Marinha, ela demanda... A embarcação de Marinha só fica pronta quando o peso de papel produzido for igual ao peso do navio. Uma burocracia enorme. Tá? Então, não é para qualquer estaleiro. E não pode ser muito grande, porque as embarcações são dimensionalmente pequenas, mas extremamente complexas. O tempo de acabamento de uma embarcação de marinha é muito grande, porque os equipamentos elétricos e eletrônicos da embarcação, armamento, é terrível. Então, é um ponto fora da curva, tem que ser especializado. Acho a solução encontrada pela Marinha corretíssima. Se tivesse colocado em um estaleiro, ia quebrar a cara, como colocaram similares no EJA, aqui, antigo EMAC, que agora estão acabando. A solução que eu adotei 10 anos, 15 anos atrás, está sendo adotada de novo. Tiraram de lá e estão levando o porcional para acabar. Não é para qualquer estaleiro fazer. E com relação a Santa Catarina, como eu disse, tem uma tradição de mais de 20 anos. Hoje, em Itajaí, tem uma universidade, a Univale, com formação de técnicos, de nível técnico e de engenharia, específico para a construção naval. É um polo mais desenvolvido hoje para a área de recreio, fazendo iates acima de 30 metros. Tá? Os estaleiros lá, que hoje operam lá, não só na área de manutenção, como na área de construção, só para citar esses dois, Navy Ship e Oceana, mais o Detroit, que fabrica, para você ter uma ideia, a Star Nave,
é hoje talvez uma das empresas de maior sucesso na operação de embarcação offshore. Começou pequenininha, fazendo embarcações no seu estaleiro. Hoje acho que tem mais de 23 embarcações contratadas com a Petrobras com uma performance excelente, todas construídas em navegantes. Ou seja, a indústria de Santa Catarina não é um voo de galinha. Ela começou há mais de 20 anos atrás com uma visão de tecnologia, a universidade apoiando, mão de obra de excelente qualidade e uma característica da região de Santa Catarina. A indústria de nave peças é basicamente indústria mecânica ou base elétrica. Lá você tem, para alimentação elétrica, você tem WEG como fornecedora. A indústria de nave peças são pequenas, como na Alemanha, pequenas empresas familiares que produzem equipamento de boa qualidade. Então, a nave peça continuou. Começou com a pesca, você tem razão. A indústria pesqueira lá demandou muito, construiu-se muito. Só que a indústria pesqueira no Brasil, ela sofre de dois problemas. Primeiro é financiamento. O Fundo de Marinha Mercante não contempla financiamento de embarcação pesqueira. Então, acesso ao financiamento, embora o valor do financiamento é pequeno, as embarcações são muito, comparativamente com o offshore, infinitamente menor, mas a pesca ainda é muito não tecnológica. É o pescador que não sabe operar radar, ele continua, ele não pode perder a costa de vista. Entendeu? Então, a indústria lá tem condição de fazer embarcações maiores. E, devido, a gente tem notado aí, você vê frotas chinesas e tal, operando clandestinamente na costa brasileira, navios fábrica aí, a gente precisa das obras da Marinha para proteger isso também, porque o que nós, eu vi ontem, essa semana, uma foto aérea noturna do que está acontecendo na Argentina, parecia uma cidade, a quantidade de luzes à noite eram embarcações de pesca chinesas operando nas águas da Argentina, dizimando a fauna das costas. Isso acontece no Brasil ao longo da costa toda. Então, Santa Catarina não é um voo de galinha, Santa Catarina é uma realidade, os estaleiros são bons, qualificados, com mão de obra excelente e que não perderam o ritmo, porque diferentemente, elas são como o Wilson Sons em Santos. Os estaleiros, os dois maiores que operam lá, pertencem a uma empresa de navegação que constrói essas embarcações ou faz a manutenção delas no estaleiro. Então, o estaleiro está sempre rodando. A minha preocupação, Paulo, é que eu queria compartilhar com todos os membros aqui da comissão, é aquilo que eu abordei na reunião passada com a Secretaria de Estado de Ciência, da Secretaria de Desenvolvimento Econômico. O Rio de Janeiro tem uma tradição antiga na questão da indústria naval, mas o meu sentimento, e eu acho que com essas colocações que o Paulo colocou aqui, me trazem uma preocupação maior ainda, é a questão da incapacidade de trabalhar com inovação, trabalhar, né, com olhar para frente, que a gente pode fazer de forma diferente, porque Santa Catarina, quando pega uma coisa para fazer, faz bem e se destaca. E a gente precisa entender, eu acho que o grande trabalho dessa comissão é tentar identificar quais são os impedimentos que nós temos hoje no Rio de Janeiro, sejam tributários, sejam impedimentos burocráticos, ambientais, ou até mesmo aí foge do escopo do Estado, pela tradição que tem, pelas famílias que administram os estaleiros, pela incapacidade de conseguir compreender essa mudança tecnológica que se exige, mas que, de fato, a gente pode contribuir para isso em termos de assembleia, seja de através de projetos de leis, seja através de incentivos fiscais, seja através da parte de qualificação. E quando você fala a questão da Univale lá, com relação à questão da indústria, por exemplo, né, da indústria de reparo e construção de embarcações, né, fizeram isso também com o setor da pesca, eles se dedicaram, se debruçaram. E aqui nós temos duas universidades públicas estaduais que eu não sei até que ponto estão antenadas com relação a isso e de que forma a gente pode propor ao UERJ, né, alguma, apesar da autonomia universitária, a necessidade da gente investir, né, em inovação. Temos a Firetech também, até que ponto lá o curso lá da Firetech continua com aquela mentalidade, né, de soldador e não está pensando no futuro. Então, acho que é importante a gente ter essas informações. Sei que não é tarefa fácil, né, especialmente quando é um processo de mudança de algo que já existe. As resistências são gigantescas, mas acho fundamental a gente olhar para frente.
E aí, para poder finalizar aqui, para a gente não monopolizar, e nossa reunião também já está aqui rolando por muito tempo, né, a questão do opinião. Eu vi que o Paulo tem, declarou aqui um apoio à questão da BR do Mar. Eu queria saber os demais participantes da reunião a respeito dessa questão. Nós tivemos semana passada um encontro com o senador, que é o relator desse projeto que foi aprovado na Câmara dos Deputados, e eu percebi que o Paulo muito entusiasmado com a BR do Mar, do que foi aprovado na Câmara dos Deputados. Queria entender se os demais membros aqui da Firjan concordam com esse entendimento, se tem uma observação a fazer para que a gente possa tomar essa informação. E eu queria aqui colocar mais algumas coisas rápidas. A questão de que a gente, quando pensa em indústria naval, especialmente eu e a deputada Célia, que somos de Niterói e de Angra, respectivamente, a gente entende que a indústria naval vai estar bombando quando a gente tiver grandes petroleiros sendo construídos nos nossos grandes estaleiros que nós temos na nossa cidade, né? E no imaginário da população também é isso. E aí fica uma dúvida. Existe perspectiva, apesar da concorrência lá com os coreanos e os asiáticos de uma forma geral, da gente produzir novamente grandes embarcações, se existe demanda de mercado para isso, ou se não existe demanda de mercado para isso, ou se a competitividade com relação a esses grandes estaleiros com os estaleiros asiáticos, ela não tem como competir com os caras, a gente tem que desistir disso e pensar para alguma outra coisa. Se realmente não existe mais essa demanda, se existe, se a gente tem condições de melhorar alguma questão aqui no Rio de Janeiro para poder ter competitividade com relação a isso, se o conteúdo nacional consegue prevalecer isso. E quando a gente fala a questão da construção dos módulos, eu vejo ali uma oportunidade de negócio, mas voltado sempre à questão de ser tecnologia. Particularmente, eu que estou chegando agora aqui na Assembleia e estava meio desatualizado com relação a esses temas, tenho visto que atualmente a nossa indústria naval está se resumindo a fazer a montagem dos módulos. A gente não faz a construção. Queria saber se essa minha afirmação está correta ou se está errada. E, por último, para finalizar de verdade, deputada Célia, a gente viu na semana passada, na reunião que a gente teve com a Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico, uma apresentação muito ruim. Uma apresentação que eu fiz uma crítica diretamente a quem fez a apresentação, porque eu considerei que a apresentação ficou muito voltada para a desmobilização dos poços de petróleo, que a Petrobras hoje não tem interesse, e muito voltada para o descondicionamento desses poços e da desmobilização dessas embarcações. Uma grande oportunidade de emprego sendo gerados para desmontar embarcações velhas. E a minha imagem foi aquela imagem da gente virar sucateiro de embarcações aqui no Rio de Janeiro. E eu acho lamentável. Não é que isso não seja uma atividade econômica que possa servir. Do ponto de vista ambiental, tem um apelo muito grande, mas é inadmissível o Rio de Janeiro, com o potencial que tem, com a tradição e a história que tem, se resumir ao que a gente viu a Secretaria de Estado apresentar para a gente, de uma grande mobilização e esforço para poder desmontar e desmobilizar as plataformas e navios e poços de petróleo aqui do Rio de Janeiro. Então, só queria fechar com essas considerações aí para vocês. Paulo, pode responder? Quer falar, Éber? Ou Karine? Eu posso responder, mas... Eu posso colocar algumas coisas? Primeiro, em relação à BR do Mar, a gente tem algumas ressalvas por conta de uma visão anterior à proposta da BR do Mar, que é uma visão de política industrial integrada. Então, toda vez que se lança uma ferramenta de política industrial ou de política de desenvolvimento no país, a gente vê ela pouco integrada com as ferramentas ou com o arcabouço de política industrial existente. Então, isso gera um problema muito grave, porque, por exemplo, nós temos no Brasil conselhos de política penitenciária, conselho de política energética, mas a gente não tem no país um conselho de política industrial. Então, todas as políticas industriais que são colocadas, na maioria das vezes, elas não se falam. Assim como, por exemplo, a própria cláusula de PDI do óleo e gás, ela não se fala com o conteúdo local, assim como ela não se fala muito com o REPETRO.
Então, você tem três ferramentas para viabilizar a indústria do óleo e gás, que não se falam muito isso. É, a gente perde muita eficiência no processo industrial. Ah, mais especificamente em relação à BR do Mar, a gente enxerga essa falta de visão integrada com a indústria de construção naval, que poderia ter sido melhor trabalhada. Agora, do ponto de vista logístico, é aquilo que o Paulo falou, a oportunidade. A gente tem uma demanda logística que precisa ser atendida, né? E isso daí poderia, uma visão integrada de política industrial, se tornar uma grande oportunidade para a indústria naval. Agora vai depender de uma visão meramente privada da forma que está posta. É, quanto ao... Com relação à BR do Mar, assim, para deixar bem claro, a nossa posição é de que a gente precisa sim da BR do Mar, porém a gente precisa aperfeiçoar, né? Então a gente precisa também, foi colocado aqui, a deputada trouxe a questão do Fundo de Marinha Mercante. A questão do Fundo de Marinha Mercante, como está colocada hoje na BR do Mar, a gente não apoia, a gente acha que esse é um ponto que a gente precisa, sim, trabalhar e aperfeiçoar o que está colocado dentro da BR do Mar. Então, esse é um ponto de atenção que a gente está trabalhando aqui na FIRJAN, a gente sabe que outras instituições estão trabalhando também. Então, se por um lado abre a possibilidade de um mercado, que é o mercado da cabotagem, por outro, traz, na nossa visão, um dano quando procura direcionar os recursos do Fundo de Marinha Mercante, não para fortalecer a indústria naval nacional, mas sim para abrir oportunidade para outras empresas. Tá? Deputada Célia, eu posso dar uma palavrinha? Quando chegar a minha hora, a senhora avisa. Só um comentário aqui, né? Segundo as palavras... Pois não, doutora Mari. A minha defesa citada do BR Naval, da BR do Mar, não é bem assim, tá? Eu sou um entusiasta da ideia pela simples razão de que há anos a gente pede, todo mundo fala em cabotagem, o Brasil precisa de cabotagem e nunca houve uma movimentação objetiva em tentar identificar gargalos e apresentar soluções. Obviamente, quando você entra nessa seara, você comete alguns erros, tá certo? Mas o que está colocado ali é relevante. O aspecto, como a Karine colocou, de utilizar recursos do Fundo de Marinha Mercante para financiar a construção no exterior, é lógico que não era para isso que o Fundo de Marinha Mercante foi criado, tá certo? Agora, você nota lá no escopo, ele se preocupou com os portos, se preocupa com a... Porque a cabotagem não funciona no Brasil, não é só porque não tem navio, não. É porque transportar de navio é muito complicado. O porto é muito complicado e eles tentam solucionar. Quando se fala de substituir o transporte rodoviário pela cabotagem, tá? Hoje você imagina um caminhoneiro que carrega o seu caminhão lá no sul com arroz e vai até o Nordeste carregando milhares de quilômetros, passando por estados esburacados, gastando pneu, gastando combustível, tomando entorpecentes para sobreviver. Ele poderia, como é muito comum na Europa, entre a Escandinávia e o continente europeu, por exemplo, ferries, o cara entra com seu caminhão, vai dormir tranquilo, vai desembarcar, vai continuar a sua oferta lá. Agora, nós temos estrutura para isso? Ainda não. Na BR do Mar está previsto temporariamente obter áreas no porto para adaptar o porto para permitir esse tipo de atividade. A construção, vai construir um navio desse? Vai ficar pronto em 2 dias? Não. Então, quando dá uma alternativa de um período, a fretar um navio para testar e já dá certo, vai construir aqui, agora, se deixar aberto para construir lá fora, está errado. Então, o que eu vi foi, pela primeira vez, um projeto, pensando na infraestrutura logística de um país que é produtor, espalhado, tem a sua produção espalhada ao longo da costa, e o consumo também assim espalhado, e só transporta de caminhão. Um verdadeiro absurdo, sem contar que deixa o país refém de uma categoria como aconteceu em 2018. A gente tem que ter alternativas estratégicas para o país. Agora, tem que corrigir. É um primeiro passo, como a Karine colocou. A FIRJAN, a minha posição aqui, impossível, eu gostaria também de ressaltar. A maioria das coisas que eu estou falando aqui são de foro íntimo. Tá? Eu estou aqui a convite do presidente da FIRJAN dando o meu depoimento, muita parte alinhadíssima com o que está ali. Mas eu, às vezes, expresso opiniões pessoais, tá certo? Mas não há dúvida que a BR do Mar precisa de melhorias.
mas foi um grande passo. Obrigada, doutor Paulo. Queria abrir para a doutora Magda, que ela solicitou também para fazer uma pergunta. Está com a palavra, doutora. E aí a gente já vai encaminhando para o final, né, para não alongar muito e tentar encerrar às 16 horas, tá bem? Tá bem. Bom, obrigada, deputada Célia, pela palavra. Parabenizo o Rolim pela apresentação. Faço coro com algumas ponderações do Weber e da Karine, mas eu queria falar sobre esse assunto com foco no estado do Rio de Janeiro. Né? Então, como o Paulo Rolim mencionou logo no início, né, o estado do Rio de Janeiro tem uma infraestrutura instalada grande para abrigar a indústria naval. Né? Eu acho que essa infraestrutura, né, a gente tem que pensar o que fazer com ela. E o primeiro passo para tudo isso, como a gente estava discutindo aqui, o deputado Felipe Peixoto mencionou, o que a gente faz com isso? Né? Eu acho que o primeiro passo é dar ao investidor a credibilidade que o negócio dele vai à frente. Né? E, nesse ponto, né, a gente tem que falar, sim, de segurança de investimento e segurança de demanda. Quando eu falo de estado do Rio de Janeiro, eu estou falando também, o Paulo Rolim, não estou falando novidade, o Paulo Rolim já ressaltou isso, é um estado que mostrou capacidade para fazer barcos de apoio, foram mais de 100, teve muita gente empregada nisso, né? Foi um estado que também deu certo na montagem de módulos para a FPSO. Então, nós não estamos falando de um iniciante, não. Nós estamos falando de uma indústria que já deu certo tanto para a montagem de módulos quanto para a montagem, quanto para a construção desses barcos de apoio. Quando a gente fala em cabotagem, né, eu não tenho dúvida nenhuma que o Brasil precisa desenvolver a cabotagem. A cabotagem é num país que tem 8.500 quilômetros de costa, né, que tem rios navegáveis, milhares de quilômetros de rios navegáveis e roda sobre rodas, né, gastando diesel importado, eu não tenho dúvida nenhuma que a gente precisa desenvolver a cabotagem. Eu acho que a gente só não pode desenvolver a cabotagem destruindo a infraestrutura que está sendo feita aqui com sucesso. Né? Então, o Weber falou aí de conflito de políticas industriais, eu não tenho dúvida que a gente tem aqui uma oportunidade de aperfeiçoamento do BR do Mar, vamos dizer assim, garantindo a continuidade de políticas que estavam implantadas antes. Né? Então, nesse caso, por exemplo, eu vejo que na hora que a gente usa o BR do Mar, a gente está possibilitando, por exemplo, da forma como ele está escrito, que os barcos de apoio construídos ou possivelmente a serem construídos no Rio de Janeiro, sejam entendidos como embarcação de cabotagem, porque eles também se enquadram nas definições. Né? Então, essa é a minha preocupação. A minha preocupação é que a gente, ao fazer essa questão toda de BR do Mar, assumir, vamos dizer assim, dianteiras que precisam ser assumidas, etc., que a gente venha ameaçar alguma coisa que dá certo para o Rio de Janeiro, né? Que são os barcos de apoio, que são a montagem dos módulos, etc., e que a gente vá acabar tendo, com isso, barcos de apoio contratados fora com mão de obra, vamos dizer assim, ganhando praticamente zero, em detrimento, inclusive, da legislação trabalhista do Brasil. Então, a minha preocupação com o BR do Mar não é que o BR do Mar não exista, acho que ele tem que existir, ele tem espaço, ele tem uma grande contribuição para dar para o Brasil, mas nós estamos hoje discutindo o estado do Rio de Janeiro. E, nesse caso aqui, a minha preocupação é que isso, que esse grande BR do Mar, né, deixe de ser aprimorado, e que esse
essa falta de aprimoramento venha a afetar a indústria naval do Estado do Rio de Janeiro no que diz respeito ao que ela já vem dando certo, que é embarcação de apoio e montagem de módulos. Mas minha preocupação maior é com os barcos de apoio. O Paulo Rolim fez uma estimativa da demanda de barcos de apoio para o futuro. É, nós também tínhamos feito isso na Fundação Getúlio Vargas e chegamos à conclusão que a gente tem aí pela frente para os próximos 10 anos um potencial de, construção ou de barcos de apoio adicionais da ordem de uma centena, isso é 10 por ano. Gente, isso é uma demanda consistente. Eu sou madrinha de um barco de apoio, só para vocês terem uma ideia do tamanho de um barco de apoio, quando a gente fala, não é tão barquinho assim, é um barco de apoio que tem uma área livre para transporte de 1.000 metros quadrados. Se vocês imaginarem o que é 1.000 metros quadrados, é 20 por 50 metros. Então, nós estamos falando de um barco de apoio, de barcos de apoio que são tecnológicos, que têm tecnologia embarcada, que têm isso tudo e que têm uma área disponível para transporte de pelo menos 1.000 metros quadrados. Não é uma coisa pequena e nem é uma coisa que o Estado do Rio de Janeiro possa abrir mão em termos de volume de embarcações candidatas a serem feitas ou completadas, ou seja lá como for, nos próximos 10 anos. Né? Então, minha colocação é essa. Eu acho que a gente tem que olhar com muito cuidado, porque normalmente a gente fala de Brasil, eu mesmo tenho esse cacuete de falar do Brasil, mas agora na assessoria parlamentar estou me esforçando para estar sempre com um foco aí no Estado do Rio de Janeiro, porque, afinal de contas, eu estou na assessoria fiscal da Alerj e na FIJAN. Obrigada, doutora Magda. Deputada, pois não. Se me permite, Luiz Caetano, rapidamente, sem querer interromper pois a resposta não. que vai ser dada à doutora Magda, é um assunto que eu vejo importante de colocarmos aqui, registrarmos um horizonte de negócio, boas oportunidades que o Rio de Janeiro tem, porque tem instalações para isso, é o reparo naval. É preciso dar competitividade ao reparo naval. Há trabalho, há serviço a ser feito, né, inclusive de embarcações estrangeiras, mas é preciso uma discussão para dar competitividade ao reparo naval. É uma ótima oportunidade de negócio, um bom horizonte. Só um comentário, não vou me estender, não. Só para a tranquilidade da Magda, há um dispositivo específico no texto da BR do Mar, onde quais são as embarcações que estão incluídas. Apoio marítimo está definitivamente excluído dele. Então, o risco de se aplicar a BR do Mar ao offshore não existe na forma como está hoje no decreto. Tá? Pois é, Paulo, eu li o decreto e eu não cheguei a essa conclusão. A intenção era, eu posso até depois, fora daqui, olhar e a gente poder discutir, então, eu teria o maior prazer, então, por favor, porque tenho a mesma preocupação. Tá? Então, dá uma olhada, porque a definição para embarcação, para navegação de cabotagem na lei lá atrás de 97 é muito similar. E até onde eu me lembro, quem definia isso no passado era o diretor de AIP da Petrobras, que mandava uma carta para a Receita e dizia: isso aqui é barco de apoio, isso aqui é embarcação de cabotagem. Como a gente não pode esperar que ele faça mais isso, né? Eu acho que essa definição tem que estar muito bem posta. E, hoje em dia, quando eu leio essa definição, eu não enxergo essa exclusão. Bom, eu vou precisar interromper a nossa reunião. Doutor Paulo, eu vou precisar, porque o nosso link é até às 16 horas, senão a reunião vai cair de qualquer maneira. Então, eu vou sugerir, né, aos membros, porque a FIJAN ela fez uma apresentação brilhante, bastante robusta. Eu acho que ainda há muito o que conversar a respeito do tema. Acho que foi um primeiro momento. A gente agradece a participação de todos vocês, né? Foram todos muito solícitos,
na pessoa do doutor Luiz Césio, doutor Mauro Lapa, o Paulo Rolim, que deu aí também aí um show na sua participação, a Karine Barbalho, o Weber, agradece, leva o nosso abraço ao presidente Eduardo Eugênio, doutora Magda, como sempre, também muito brilhante, e aqueles que ainda tiverem, não é, algum encaminhamento de dúvidas, se o doutor Luiz Césio não se incomodar, nós também podemos estar fazendo esse encaminhamento por escrito, né? Algumas dúvidas que ainda restaram. E pedir a disponibilização do material que foi passado para a comissão, né? Para que nós possamos também integrar, né? Esse material ao nosso trabalho. Dizer aí aos membros da comissão que a nossa próxima reunião vai ser na quarta-feira, dia 21, às 10 da manhã, com o Sinaval, que também vai estar fazendo aí uma apresentação, e dizer que gostamos muito, não é? E temos ainda muito que nos aprofundar sobre o tema, sempre convergindo, né, para a melhoria aí do nosso estado do Rio de Janeiro. Tá bem? Muito obrigada, Paulo, muito obrigada, Mauro. Desculpa, Paulo Rolim, Luiz César e todos. Obrigado, Tada. Obrigado a todos. Um abraço a todos, boa tarde. Foi muito bom. Boa tarde, boa tarde. Um abraço a todos também. Obrigado. Um abraço. Boa tarde, deputado.